Yes. Your princesa. Yes. Yeah, she's so warm. Oops. Olivia. You do it very good. Yeah, I wanted to say it. Just take your time. Put this away. You roll her a little bit on her side. Put it on her back. And then you roll her back. So. Catch it today. You take her legs. So. Hoje é o nosso segundo dia com a Olivia aqui em casa. Dormir todo dia. Ela dorme o tempo inteiro. E aqui na Holanda, eles não dão banho no bebê lá no hospital quando eles nascem no dia, não. Hoje já é o quarto dia de vida da Olivia e hoje será o primeiro banho dela. He's gonna have the first bath. Yes. Imaginem a felicidade da mamãe e o tanto que eu esperei por esse dia pra ela tomar o primeiro banho dela. E hoje também o Mikus acabou de registrar ela. Ela já está registrada. Olivia sabe, né? Olivia sabe. Então ela nasceu na sexta, hoje já é segunda, ela já está registrada. Outra coisa, nós já estamos com a enfermeira em casa, porque depois que você tem o bebê, vem uma enfermeira ficar na sua casa pra te ensinar como cuidar da bebê, ajudar em casa, enfim, tudo. É maravilhoso, eu tô assim muito feliz, porque ontem foi o primeiro dia e as instruções que ela nos dá ajudam muito. Ela já tá organizando tudo pra dar o primeiro banho na Olivia. Vamos tomar banho. Vem, Olivia. Wat mag hem wel een beetje hangen met haar hoofd? Ja. Oké. Okay. En dan doe je vingers onder oksel. Ja. Ja? Alleen maar handjes te pakken, ja? Dan heb je haar hele handje en heb je trek je alleen aan het mouwtje. Hoef je niet aan haar arm te trekken. Oké, zo. Tjoep, tjoep, tjoep. Nou, en dan hier. Kan mama je broek wel doen, hè? Ja, de broek maar aan. Ja. Prinses. Maybe first the socks, because the socks is... Ja, kan ook. Ja. Ja. Lekker warm, filho. Ops. Oké. Okay. Zo. Als niet goed gaat, zeg ik het. Ja, heel goed. En dan doe je. Lekker, dan til je de billetjes op, zo. Over de luier heen. Over de. Can I put this one? I guess. Ooh. Ooh. Cabelo. E muito mais. Somebody's hungry. Die dopje gaat een stukje in de oortje. Ja. Dan zet dat apparaatje hele zachte geluidsgolfjes het oortje in.
En is haar gehoor van binnen goed in aanleg, dan weerkaatst dat weer. Dus hij hoeft niet te reageren. Rechts is geslaagd. Mm. Er staat pas. Mm-hmm. Is goed. Is goed, okay. Ja. Die past de test. En nou de andere oor. Okay. Also pas. Ah. Goed zo. Ja, maar heeft mama heel goed gedaan, hè? Nou, de oortjes zijn goed. Ja, papa is verliefd. Ja, papa is verliefd. Naar twee vrouwen. Ja. Zo. Dat kan. Dat was het. Oh, how lief, Olivia. She didn't cry. Mostly they mind me holding the foot. Mama is already shaking and she didn't cry. Yeah, yeah, it's worse for the parents than for yes. the children. The laatste. Yeah. Good. Oh, nou jongens, heb plezier, hè? Ja, dankjewel. Mama, are you ready? Yes. To go outside. A mamãe está muito feliz porque hoje a Olivia completa uma semana de vida. Ela vai passear pela primeira vez e a mamãe também. A mamãe está um pouco fraca ainda, mas eu estou muito feliz que a gente está indo lá fora. Hoje tem um solzinho. Daddy is also happy. Daddy is really excited. Mamãe! Que felicidade! Ai! Olivia, first time outside. Nós estamos passeando no parque em volta da nossa casa. Hoje está fazendo 8 graus e a nossa princesa está curtindo muito o passeio. Está dormindo igual um anjo, está sorrindo e a gente está muito feliz de respirar um ar fresco porque já tinha uma semana que a gente estava só em casa. We were so waiting for this moment to walk around here, baby. A gente esperou muito por esse momento. Quando a gente comprou o carrinho, a gente já ficava imaginando, passeando aqui no parque com a Olivia. E agora a gente está aqui. É muita felicidade, muita gratidão. Tá dormindo, mamãe. Ai, coração de mãe derrete. Tem uns 10 minutos que a gente está caminhando e agora eu já sinto meu corpo querendo parar. Oh. Mas está sendo muito bom respirar o ar aqui fora. Finito nosso primeiro passeio. Terminamos o nosso primeiro passeio. Ela ainda continua dormindo. Nice little red blush on her cheeks. E mamãe, estou muito feliz. Yes. Papai, você está bem? Yes, papai muito feliz. Yes. Que delícia! That is legal. Que delícia, mamãe! That is legal, Lívia. Uau! Que delícia de levar, amor! Ai, que delícia! Eu adoro isso! So much fun, Bar! Uau! Essa princesinha tá dormindo. Oh, meu Deus! Que linda, mamãe! Hoje a Olivia completa 16 dias de vida e nesses 16 dias de vida ela terá a primeira visita dela, porque até então só a vovó dela que veio visitar. Tá acordando. Somebody woke up. Yes.
Então, quem vai vir pela primeira vez ver a Olivia será o Bendy e a Salomé. Eles estão super ansiosos para conhecer a Olivia. Já mandaram mensagens para saber quando eles poderiam vir, mas como a gente optou por não receber visitas nessas duas primeiras semanas, até eu me recuperar e a Olivia se adaptar, enfim. Agora que a gente começa a receber as primeiras visitas, então o Bendy e a Salomé serão os primeiros. E agora a mamãe vai trocar ela de roupa, vestir uma roupinha bonitinha para esperar as visitas. And today we're gonna post the birthday yes. E hoje nós estamos finalizando o vídeo do parto. É muito emocionante ver o vídeo do parto, saber que eu passei por aquilo e que agora a Olivia já tá aqui em casa. É muito lindo o vídeo. Olivia já mamou. Agora tá tirando a soneca depois da mamada. E o papai tá preparando os famosos biscoitos pra esperar as visitas. Aqui na Holanda, quando nasce um bebê, a gente recebe as visitas com esses biscoitos. Então o Mix vai preparar e falar o nome dos biscoitos em holandês. Beschuit met muisjes. Ok. Beschuit is this. And these are the muisjes. Agora nós estamos preparando a Olivia. Saúde! Saúde, mamãe! Nós estamos preparando a Olivia para tomar um banho de balde. Aqui não é ofurô, aqui é balde, mamãe. Porque nós vamos num lugar para pesar ela, para ver como que tá a saúde dela. Nós vamos passear hoje pela terceira vez. O cordão umbilical da Olivia caiu no quinto dia, mas ele começou a sangrar agora, então a gente vai lá ver se é normal, porque a gente tá meio preocupado. Sangra pouquinho, mas tá saindo um pouquinho de sangue. Ela tá gostando muito mais do balde do que da banheira, porque o balde é pequeno, ela sente mais confortável, aconchegante. Ai, mamãe, eu amo tomar banho de balde. Oh! Enough! Isso é muito relaxante, mamãe. Tô tosse, meu Deus!